Olha aí, pessoal, o chiqueiro já tá feito. Já tem sombra aqui por bichinho tá de baixo. E o pai já trouxe. Aqui tem um casal de porcos. Aqui tem a bananeira bem molhada. Tem um casal de porco aqui. Vamos ver se eles é manso. Olha eles aí. Veio lá da casa de mãe. Eles ainda bem novinhos. E ele tá aí criando os porcos. Aqui. Colocou água para eles beber, colocou comida já. Coloca comida de manhã. Coloca água para eles estar tomando banho. Isso aí. Vamos ali falar com um amigo, Francisco. Hoje é dia de São Pedro. E a gente vai falar com o Francisco. Procurar ele se hoje tem fogueira. Tem, eu já tô vendo que tem ali a fogueira de São Pedro. Ele arrumou uns pau de algaroba. Algaroba, pessoal, não tem problema tirar algaroba não. Olha aí, ó. Tem a fogueira de São Pedro de Francisco hoje aqui. Então eu vou mostrar pra vocês ele acendendo essa fogueira também de São Pedro. E ele tá ali debaixo da área. E a gente vai lá conversar com ele, interagir com o Francisco. Aqui, ó, o trabalho dele aí, ó. Já rachou lenha hoje logo cedo, olha aí. Lenha rachada. No jeito aí de cozinhar. Vamos lá, vamos chegando aqui e falar com ele. São Pedro. Tá bom. Tá tudo bom. Tudo bom. Tudo bom, rapaz. Parece que tá gripado, tá falando meio fainho. Mas eu já tomei um remédio hoje pra gripe. Diz que chá de calcinha é bom pra gripe. Hã? Tomei um teu comprimido de gripe. Eu já tomei um hoje. Mas e o chá de calcinha, tu toma? Calcinha diz que é bom, tome. O chá de calcinha é bom. Pra melhorar a gripe. Tá certo, e tu tá dizendo, não é? Ei, como é o negócio aí? Fogueira? É a fogueira acender 6 horas da noite, tanto pra noite. Vai acender 6 horas a fogueira? Aí você é viúvo? Viúvo. Mas tu nunca casou? Como é que tu é viúvo? Não, é rapaz solteiro. Mas faz a fogueira. Faz, eu sei que faz. Só me sentar um pouquinho também, que eu tô em pé. Pode sentar. Aí você vai acender a fogueira de São Pedro. Vou. E o mês... 6 horas de noite. E o mês de junho tá chegando ao fim, né? Amanhã já é 30. É a 30? Mais um mês chegando ao fim aí. Aí qual é o mês que vai chegar aí agora? Mês de julho. Mês de julho. É o mês de julho? Aí passar julho, agosto. Aí é agosto, né? Muito bem. Pois é, aí vai ter forró aí hoje, rádio ligado aí. Acho que vai ter, porque Hã? na rua não vai ficar nossa roupa ribeira hoje, não vai ter dia aqui não. Vamos pro Pajeú, eles. Vai. Ei, homem, eu fui pra Salgueiro. Vai ser eu. Fui pra Salgueiro ontem. Ei, fui pra Salgueiro ontem. Foi? Foi, rapaz. Você não sabe o que foi que eu vi lá. Foi. Eu ia passando lá na frente de um negócio lá de uma loja, tinha 2 mulheres em pé. 2 mulheres em pé. 2? Sim. O que é que tava fazendo elas? Rapaz, eu não sei o que era, as que elas estavam fazendo, elas estavam em pé, quietinha. Quietinha? Uhum. Eu cheguei dando bom dia, não responderam não. Hã? Responderam não? Não responderam não. Aí eu procurei o nome delas, também ficaram caladas. Não é estranho uma coisa dessa? É estranho. Quem já se viu uma coisa dessa? Só que aí eu dei de fé que tinha um nome nela lá escrevido. Escreveram o nome e estava escrito lá. Tá escrito. Quer saber como é o nome? Diga. O nome da menina é Manequim. Manequim. Manequim.
Tá lá esse nome escrito lá. Tá? Mas ela é mal educada, não fala com o cara de jeito nenhum, rapaz. Como é que pode? A gente dá bom dia e não responde. Ele que não respondeu. Não, era quietinho, pé. Muda, muda, surda, surda. Parece que tava trabalhando, era de segurança. A ver era. Era quietinha, rapaz, era quietinha lá. Só você vendo. Mané Davi, quando tava vivo, disse que ia trazer uma daquela pra tu. É. Tu queria? Eu não sei não. Tu não sabe não? Não. O bom é que se ela viesse, tu era quem transportava ela aí. E era mesmo. Tu ia botar ela em pé, em qualquer lugar que tu quisesse, tu botava ela em pé. Botar em pé. Não é? Era. Eita. Romário andou de avião. Hã? Romário andou de avião. Andou de avião? Eu vi um vídeo de Romário andando de avião. E aí? Essa que era ele? Ele era pra ter levado tu também. No avião. Levou não. Hã? Levou não. Não levou não? Ah, porra, ele era pra ter levado tu no avião, rapaz. Tu ia? Sei não. Me diga aí, tu tinha coragem de andar de avião, tu? Eu tinha. Agora eu digo pra tu. Onde é que o avião anda? Ele tá... Tudo é ré. Tá com sono, tá com sono. Ei! O avião anda por onde? Cadê foi? Eu não sei, eu tô procurando a tu por onde é que o avião anda. Tu diz que tem coragem de andar no avião? Eu tenho. Então, ele anda por a terra? É por o ar. É por o ar, e tu tinha coragem de andar lá em cima, lá nas alturas? Lá em Rio. É corajoso você, não é? Ô cabo de coragem. A porra Romário andou de avião. Romário? Uhum. Eu vi. E a goiabeira? Goiabeira? Tá comendo goiaba você? Ela já tá querendo goiaba madura. Tem goiaba ali, os passarinhos chegam enchendo o bico. É mesmo. Enchendo o bico. Aí teve um cabo que falou que no tempo aí pra trás disse que era brincando, fazendo encanação com os canudos de mamoeiro lá no Baxi. Era você também tava no meio desse negócio. Nós era brincando, brincando para puxar água. Lá no Baxi. Quem disse essa história aí foi outro Chico. Ele disse que tava mais tu lá brincando também. Foi Chico, filho de Sunila. Foi Chico? Foi. Parece que ele tava todo. Ele disse que era... Ele falou que era as bananas lá nas bananeiras, ele comendo as bananas e comendo mel também. Disse que era bom, viu? Ele tava dizendo a eu hoje. Lembrando do tempo que você tava amarrado lá. Lá embaixo, Chico Sunila. Foi, ele disse que era pegando as colheres e atolando no mel e comendo. Era lá no estácio dele, nas redondas, ele estava embaixo do caldeirão e era cheio de mel, pô. Não era metendo a colher comendo. Mas ele deixava vocês comer. Ele achou, ele virou, no dia ele achou nós, ele virou diabo com nós. Ele virou o diacho com vocês. Botou nós pra correr. Botou vocês pra correr de lá, homem? Botou. Oxa! Mas, homem, conversa é essa? Nós tava sendo bombeiro e ele achou, tô pra correr. Disse lá não era o lugar de tá comendo o pé dele. Não era pra ninguém comer o mel dele lá. Era. Mas, rapaz, quer dizer que ninguém não era pra comer, não. Era não. Após Chico, seu amigo, tava falando essa história aí hoje. Você parece que não tá dormindo direito. Chico Sunila? Era. Você parece que não tá dormindo direito. Não. Noite eu tô dormindo. Tu tá dormindo? Tô. Mas tu dorme de noite é com os pés pra cima. É dentro da rede. Mas os pés pra cima? Não.
É pra baixo. É pra baixo. Muito bem. É bom dormir de rede. É bom. E se a rede rasgar? Se a rede rasgar? Rasgando. Mas me diga aí, já tu dorme de rede, tu sempre dormiu de rede, não foi? Foi pra trás. Ou já dormiu de cama alguma vez? Não. Nunca dormiu? Dormi, não gostei. Tu dormiu, mas não gostou não. Mas tu dormindo de rede, já aconteceu alguma vez da rede rasgar? Não. Nunca rasgou não? Com tudo dentro dela? Rasgou não. Nem torou o punho? Não. Muito bem. Quem é? Ali é pra minha Santina, subindo ali. Santina? Ei, homem, como foi que tu pegou essa gripe, rapaz? Apretou agora. Tu gripou? Foi. Mais homem. É, porra, mas acender a fogueira mais tarde aí, viu? É mais tarde. Mas eu tô tomando remédio. Tá tomando remédio já? Vai melhorar, homem. Tenha calma que vai melhorar. Vai. É? É. Agora você diz que o chá de calcinha também serve? É, diz que é bom. É bom, né? É. Pois é. É 6 horas, tu... Dá. Vem aí, Fazer a afirmação, acendendo a fogueira. Ei, tu tomou chá de limão? Já também tomei, é bom. Pra gripe é bom, É, não é? é bom. Pois, olha, tem que tomar. Mas não sei se tem limão mais aí. Tem não tem limão. Pois é, muito bem. Tá tudo bom? Tudo bom. Como é que vai, vó? Vou bem. Vai bem, hoje é dia de São Pedro. Ontem foi a noite e hoje é o dia, né? Hoje é o dia de São Pedro, dia 29 de... Pois é. Hoje é dia 29 de junho. É. Dia de São Pedro. Hoje, Francisco vai acender a fogueira aqui. Vai. E vó tá se preparando pra sair pra igreja. Eu vou pra igreja. Vai rezar hoje. Muito bem. Legionária de Maria. E aí, tá gripada? Ave Maria. Que Você não sabe essa vez como foi que eu arrumei. Que Francisco também tá. Depois eu te digo. Mãe, aqui é. Pai também tá. Poxa, mas é tudo de casa. É gripe, menino. Então é isso aí. Já preparou a janta cedo pra ir pra reza. Pra ir pra reza. E essa noite não dava pra eu ir não. Hoje eu vou dizer a Roberto. Porque eu vim de manhã, era estranho. Quando cheguei aqui, montei de uma pomada que o Chico tem aí, só não ficou uma coisinha, ficou no mesmo. Aí fui pra lá, de tardezinha de novo. Quando cheguei lá, quando eu me sentava no canto, saiu me vendo, esse joelho aqui. Quer dizer que o joelho tá estralando. Tava estralando e doendo. Ave Maria. Mas parou mais? Tô mais melhor um pouco. Tá mais melhor um pouquinho. É. Osteoporose não é coisa boa não, é ruim. Osteoporose? É. Tá bem, então é isso aí, minha gente. Vou agora vai sair pra igreja. Vou. E é isso aí, vamos continuar aqui com a programação, mostrar Francisco acendendo a fogueira. Hoje é a fogueira de São Pedro. Aí tu vem mostrar ele acendendo a fogueira, né? Venho mostrar Francisco acendendo a fogueira aí. Vou deixar a luz pra tu acender, viu? Tá bom, eu vou vir acender, vou vir mostrar a fogueira aí. Tá, isso aí, deixa o joinha. Se inscreva aí no joinha, pra Bruno Barbosa e que é outra coisa. Só, né? Só mesmo? Só. Pois continue aí na programação, não é? É. Então, pessoal, nesse exato momento, Francisco vai acender a fogueira de São Pedro. Eita, Francisco, tá acendendo a fogueira, né? É. Fogueira de São Pedro. Isso aí, ó. Francisco colocou palha que nem igual de São João, né, Francisco? É de São João, igual a mim. Francisco tirou esses pau hoje, foi? Foi, tirei hoje pra enterrar. Tirou hoje pra enterrar. Foi. É isso aí. Parece que o fósforo não tá querendo pegar. Hã? Pega aqui. Foi. Foi agora? Foi. Bota na sacola. Agora foi.
Tá aí a fogueirinha de São Pedro de Francisco. Eita, menino, ó. Olha aí, pessoal. Fogueirinha de São Pedro. Fogueirinha de São Pedro, né, Francisco? É. Que coisa boa. É isso aí. Mais uma vez aqui na casa de vó. Pessoal, entardecer aqui do nosso sertão querido. Algumas imagens aí pra vocês verem. O sol já se pôs. Essa é a frente da casa de vó, no entardecer. Olha aí, ó, como é que tá aqui, ó. Ficando escuro já. E Francisco aí no pé da fogueira, né? Fogueira de São Pedro. Ele falou que ia acender. Está acendendo a fogueira aqui, tradicional fogueira de São Pedro, né? Que a gente acende aqui. A gente acende a de São João e também a de São Pedro. Hoje, dia de São Pedro, dia 29. E a fogueira pegou aí. Vocês estão vendo aí? A fogueira de São Pedro de Francisco. Então é isso aí, minha gente. Vocês estão acompanhando aí sempre o canal. Muito obrigado pelo carinho, pela audiência de sempre. E estão sempre aí deixando joinha, deixando seus comentários. Muito obrigado. Estamos ficando por aqui. Então, encerrar o vídeo agora. Hoje vai ser mais simples, né? A fogueira de São Pedro vai ser mais simples. E parece que tá querendo apagar, né, Francisco? Não apaga não, tem pau seco. Tem pau seco, é? Tem. Rapaz, será que vai segurar? Segura, tá. Tem pau seco. Tem pau seco, aí vai segurar, né? É. Eita, menino, se você tá dizendo, é a voz da experiência, minha gente. Ele falou que tem pau seco dentro, vai segurar. É, aí tem pau seco. É isso aí. Muito bem. Aí mais tarde vai ligar o rádio, vai fazer o forró. Eita, Francisco olhando pra ver se o fogo segura, né, Francisco? É. Mas tá pega aí já. Vai pegar. Não tá? Tá bom demais. É isso aí. Abração a todos que estão acompanhando aqui. Francisco, né? Francisco que tá aqui ao redor da fogueira, fogueira de São Pedro. Então é isso aí, minha gente. Deixa o joinha pra mim aí. E se inscreva no canal. Mais um vídeo aí, ouvindo as histórias de Francisco, né? Chegando aqui contando histórias também. E isso é muito bom, né? Isso é muito bom. Então é isso aí. Isso aí, minha gente. Francisco acendeu agora a fogueira de São Pedro dele aqui. Já tá acesa, né? Olha aí. Vai pegar. Vai pegar, né, Francisco? Fogueirinha de Francisco aqui, a tradicional fogueira, né, de São Pedro. Já teve a de São João. Agora tem a de São Pedro também. Dia 29 de junho, né? Dia de São Pedro. E aqui no nosso sertão, né, o pessoal tem a tradição, né, de acender a fogueira em homenagem a São João Batista e também a São Pedro, né? São João Batista, né, nasceu no dia 24 de junho. São Pedro também se comemora hoje, né? Então Francisco está aí acendendo a fogueirinha dele mais uma vez. E é isso aí, minha gente. Registrando aqui algumas imagens para vocês que estão aí acompanhando, para vocês que gostam, né, de ouvir aqui as histórias de seu Francisco e de Dona Inácia, pessoal. Então, pessoal, agradecer a todos aí pelo carinho, né, pela audiência. Finalzinho de tarde aqui na casa da minha avó Dona Inácia, mostrando seu Francisco aqui na fogueira de São Pedro, pessoal. Olha aí a fogueira como é que tá. E agora, Francisco, pegou a fogueira? Agora vai queimar. Agora vai, né? Vai. Eita, a fogueira queimando, minha gente. É isso aí. É a tradição, né, Francisco? Eita, que maravilha, que coisa boa, né, Francisco? É bom demais. Queima a fogueira.
Então é isso aí, pessoal. Gostaria de pedir a você que deixa o joinha pra mim aí. Se você não for inscrito, inscreva-se no canal do Bruno Barbosa. Valeu, pessoal. Francisco acorda cedo pra uma enxada e limpar o quintal de casa para não deixar o mato avançar no quintal. Não vai avançar no quintal, não vai avançar. Pra contar aquelas histórias que seu Francisco sempre